A Lei de Acesso à Informação completou 6 meses. E para comemorar esse marco, a partir de agora, quem acessar o sistema pode preencher uma pesquisa de satisfação. Quem conta para a gente ao vivo como vai funcionar essa pesquisa é a repórter Ana Gabriela Salles. Ana Gabriela, boa noite. Boa noite, Renata. O serviço está disponível no Sistema Eletrônico de Acesso à Informação da Administração Pública e pode ser acessado por aqueles cidadãos que fizerem algum tipo de solicitação e quiserem, portanto, avaliar a resposta recebida. Sobre essa novidade, eu converso agora com o Mário Vinícius Spinelli, que é secretário de Prevenção da Corrupção da CGU, e ele conversa agora com a gente. Boa noite, secretário. Bom, como é que funciona esse sistema? Como o cidadão pode fazer essa participar da pesquisa de satisfação? O cidadão que efetuar uma solicitação de acesso à informação no âmbito do Poder Executivo Federal pode preencher uma pesquisa de satisfação. Nessa pesquisa, ele poderá avaliar se a resposta concedida pelo órgão atendeu às suas expectativas, também poderá dar a sua opinião, se o órgão o atendeu com presteza, se a linguagem foi adequada. Tudo isso irá permitir que nós façamos uma avaliação, uma verificação da qualidade do serviço prestado pelo Poder Executivo Federal. E como estados e municípios também podem aderir a esse sistema? Essa é uma inovação importante. Nós estamos disponibilizando o código-fonte do sistema de acesso para permitir que estados e municípios também tenham o seu sistema de acesso à informação. Tudo isso para permitir, em todos os âmbitos, todas as esferas de governo, que a lei de acesso seja de fato utilizada pela sociedade. Agora, secretário, a lei de acesso, então, completa 6 meses. Qual o balanço que o senhor faz? Enfim, o tempo de resposta está dentro do previsto? Quantos pedidos já foram feitos? Um balanço extremamente positivo. Nesses primeiros 6 meses, nós já recebemos quase 50 mil pedidos de acesso à informação. O tempo médio de resposta tem girado em torno dos 10 dias, ou seja, um tempo de resposta bem inferior ao que determina a lei. A lei estabelece que o prazo máximo é de 20 dias, prorrogáveis por apenas mais 10. Ou seja, a sociedade brasileira vem utilizando a lei. A lei tem sido uma ferramenta essencial na prevenção e no combate à corrupção e também no acesso a políticas públicas e na própria inclusão social. Rapidamente, então, o site para quem quiser fazer alguma solicitação? É www.acessoinformação.gov.br. Muito obrigada pela participação ao vivo. Renata? Obrigada, Ana Gabriela, pelas informações.